Essa história é real. Ela aconteceu, nasceu no coração de pessoas que têm muita gratidão. Eu sou Miriam. E eu sou Kaique. Vamos aprender a nos alimentar e uma horta cultivar. Na vida agitada das cidades, não sobra tempo para nada. Precisamos nos conscientizar e a qualidade de vida melhorar. Nós somos de uma geração que quer mudança. Chega de fast food. Queremos ser da geração de slow food. Reduzir, reutilizar e reciclar. Essas são as ações se você quiser algo deixar para as futuras gerações. Papel é papelão, alumínio e metais. Isso pode ser reciclado, incluindo óleos vegetais. Resto de alimentos, papel e base é espelho, e as podem descartáveis. Esses não são recicláveis. Folhas secas, pó de café, casca cruas e pão amanhecido. Isso tudo é compostável. Só não pode alimentos cozidos. Você sabe o que é compostagem? Então vamos aprender a aproveitar os resíduos domésticos e a reciclagem fazer. Vamos aprender uma composteira a fazer. Um caixote de feira, terra para o fundo cobrir. Resto de verduras, papel e borra de café. Casca de legumes e de ovo. Na terra se transforma em importante composto. Cubra com folhas secas para a terra não ressecar. E lá vão as minhocas esse alimento aproveitar. No solo tem um micro-organismo que você não vê. Eles trabalham muito para humus fazer. As minhocas também ajudam nessa compostagem, para que o composto tenha melhor qualidade. Agora podemos esse fertilizante usar para que a nossa horta bons alimentos possam nos dar. Esse adubo natural ajuda a planta a crescer e alimentos saudáveis vamos comer. Essa ideia mudou nossos hábitos e atitudes com relação à terra e à nossa saúde. Tudo que aprendemos, trouxemos para a comunidade. E a novidade mudou nossa realidade. Nossa parte estamos fazendo para um mundo melhor construir. Convidamos a todos nosso exemplo seguir.